Tem que... Oxe. A bizoada é essa. Aí, bicho, eu queimei essa máquina aqui, a mulher azeda quando ela chegar da rua. Rapaz. Ai, bicho. Ela disse que era pra eu lavar as roupas. Agora lascou, viu? Não sei não o que é não, isso aqui não. Vamos ver se der ruim eu deixo aí, vou ligar pra ela, dizer que queimou. Ah.